Safe agora. Puta Nice, que pariu, bora. anúncio no Spotify, guys. Começou. Show, show. Eu vou lá pro 7, tá? Tô dois aqui. Tem engenho aberto no 5. O Klaw me viu na Mano. escavadeira do 4. Ele já me viu na escavadeira do Tá, eu vou pegar dois. Gens Eu abertos 2 e peguei 5 ali. sim, 5, peguei 6. dois. Vou Tem engenho pegar aberto 5, 5. 6. Você vai Tá bom, pegar sério. 5, Stanley? Eu vou te ajudar. Pega. Pegando mesmo. Ele tá comigo no 4. Tô indo pro 1, tô indo pro 1. Fechou. Não precisa nem segurar 9-9, tá? Sim. Tem palete aí? Corrupt 4 e só esse que eu tenho Talvez ele mais. Eu não give. vou ter ainda, né? Comitou o ninja. Comitando. Vou pra check. Talvez ele Nice. vire no gen. Eu não vou dropar porque senão eu tomo. Foi mal. É, ele vai virar. Ele De vai boa. virar no gen, talvez. Não tem arruinar, tá Relaxa, safe. foca na. Perfeito, mano. Eu Perfeito. pego a jungle, eu pego a jungle. Ele. Do 2. Tá em você? Ah, Sim, eu. tá em mim. Dei pré-live do gen do 2. Não sei se eu chego. Ô ninja. Vou cair pallet? Então, isso que eu ia falar. Eu tô aqui. Ah, Nossa, você auto-aim, auto-aim. tá. Auto-aim fodeu ele. Console, né? Vou 3, vou 3. Ah, vou pegar o 2 de volta. Tá, eu vou ficar aqui pra. Não dropa a paletinha, cara. Você vê que vai morrer. Tô indo pro 6, na paletinha. Sim, Acho eu que eu tô aqui. chego. Eu tô aqui. Não, vou cair pallet. Eu Ah, você apontei. deveria ter só dado W. Pegou. Nice. Nice, sorry. Eu pego a pallet lá do 6. Vai lá. E posso. Na realidade, eu chego 9 ainda. Tá onde está, né? Vou 9. Só vai, eu tô no 9, só vai. Nossa. Relaxa. Tô indo relaxa. pro 8 aqui. É, foca Chase, mano. Vai dropando aí. Ok. Corrupt ainda, cara, no 8. Vai acabar agora, mano. Tá, eu vou ficar aqui então. Peguei 7, tá? Vou pegar um. Ah. Vou ficar pro save ninja, na real. Tô no gen do 3 aqui já. Vou ver pra onde ele vai. Vai enganchar mais pro meio. Não, parece 8-8, mais pro 8. Você dropou a escavadeira do 4 aqui? Dropei. Tá indo pro 7? É, e no 7, no 7. Dei pra ele. Eu Tô indo dropei. Lá pro meio já, pra ele ter do 5. Ah, fala onde você dropou, fala rápido. 4-1-2-3, 4-1-2-3 eu dropei. Tá. Eu consigo ter um e-mail que eu te ninja. Ok. Comigo aqui na LT do 5. O Stanley tá onde? 3. Tô 3. 3, tá. Vou pegar o Gen do 9. Vou pegar 8 então. Tem cheque? Tem. Não. Ah, tem. 3 tá quanto, Stanley? Tá atento. Tem pallet no 6, na pallet Gen também. Tá, dropei cheque. Não sei se eu chego, acho que não. Indo pro 9. Carai, pallet. Tô com pallet aqui no 5 aí. Nice. É uma pallet G no 8, tá? Depois dessa pallet. Tá. 60, 69. Indo pro 8, pallet G. Tá, você quer morrer não? Você dropou Pode já? Ser. Não, morro nela. Fechou. Perfeito, pera com o ninja aqui no lado. Não deu, saí sem querer. Certo. Peguei 8 de volta. A gente vai poupar 9, tá? Ele tá indo pro 4. 4? Vou salvar o Suri. Ok. Voltando agora, carregando, vou dá vou tempo. Pegar 8. Vou MBT. Pegar 8 fundo. Tá, tankar, tá safe, pouquinho. Tá safe. Só deixar, tá. Separa, eu tenho o lixo. Uhum. Ah, ele tem 4 pontos. Estamos quase poupando o último gen. Tá 60, portão, tô dupla. Tá... É... Vocês têm dupla? Tem. Pode portão, tá, ser. Tô campando o portão do 3 aqui. Perfeito. Tô indo pra tchau do 9. Abrindo 3, tá? Cuidado com o slug, tá? Slugou. Ok, eu tô estufando 8 aqui. Tô me arrastando pro 3. Ele foi pro Stunner. Morreu, tá? Que eu tô em dead zone. Você só cura o. Me levanta aqui, ô ninja. Tô indo, tô chegando, tô no band já. Chegando agora. Abre direto, sério. Curando. Tá bom. Vai o mais fundo possível que você puder.
Ah, tá safe, ele não chega aqui nem rodando. Tá, isso tem 1, 2, 3, 4, 5, só bora lá pro 3. 5, 6, 7. Bora. Tá dando W, tá? Uhum. Cuidado. Mas chega safe no 3. Isso aqui é vitória? É. Claro, pô. O Prey fez 8 ganchos, a gente 5, mano. Não, eu tô viajando, eu que eu meu tava Deus. Olhando. Eu tava olhando outra coisa ali. Aham. Uhum. Eu tô aqui, guys. Não, eu tava com o Seal Sunny. Me distraí aqui, velho. Morto, velho. Meu Deus. Já tá todo mundo rindo, chorando de rir, assim, ninja. Desculpa, gente. Errei aqui, eu tô distraído. É, foi o que o Galo. Foi o que o Galo comentou no meu feed. A gente testando a PTB, o ninja foi mal, guys. Tá distraído aqui. Tá precisando atenção no DH. Não, é que começaram a perguntar de perk, eu, mano, o que que tá acontecendo? Eu respondo, eu dou fucking chase. Agora que vai vir um abator. Vai cair a Mau. Ah, ele colocou. Tá certo, nice. É, bora, guys. Fica esperto com o Player for Food, quem é obsessão? Sei lá. Todo mundo set? Vão de obsessão, fica esperto, aranha. Fica esperto. Corrupt 4. Isso. 8? 4. 8? É, 8. 4 e 7? Eu tô no 7, tô indo lá pro 4. Eu tô no 8 aqui, tá? 8 só que eu sei. Ah, o Myers eu vi lá perto da check, eu tô sem visão agora, talvez foi. Ele tá no 1, ele tá no 1. Ele tá no 1. Tá, Corrupt 4. Peguei gen 8 aqui, tá? Tá, eu vou dar W lá pro 6, tá? Tá pelo meio do mapa. Ah, ele tá fundo do 1, fundo do 1/4 olhando. Ele errou o spawn. Eu tô no 4 ainda, tá? Pode ser Corrupt ali, por isso que ele foi lá. Vocês verem ele subindo, me avisa, tá? Ele tá indo 5, tá indo pro 8, 9. Peguei 9, tá? Tá, eu dei pré-live do 8, Tem um gen aberto lá no fundo, tá? 1, 2. Eu vou pegar. Alguém sabe do Myers? Não. Tô pegando com o ninja. Eu dei uma stealthada aqui no 8, Sash. Stealthei também. A gente tá dupla. 1/2 fundo. 4, o Myers 8, tá lá no 8, tem o info dele agora, tá no 8. Ah, tô stealth no 8. Nossa, o Ash respira muito não alto, sei mais, mano. Não sei mais. Tá na jungle do 8, tá atrás da parede, nice. Tá lá no fundo do 8, procurando. Vocês estão dupla onde? Talvez vai 9, Sunny, talvez vai 9, tá? Tá. 1/2, eu posso puxar, velho, tipo... Não sei se consigo stealthar aqui. Já ele não, tá não, no não, gen. Ele não veio pra mim, tá indo pro meio do mapa. Meio do mapa? Deixa, parece deixa que 9... ele vai check, tá? Deixa 9/9, na verdade, né? Vou pegar o gen do 8 de volta. Peguei 9. Não sei não, hein, acho que é melhor popar. Se ele só popa, tá. Ele tá vindo, Stanley, tá vai stalkear. Tá. Ah, deixa 9-9 então, aproveita. Sim, mano. Ah, ok. 9-9, tá. Vou sprintar lá pro 4. Vocês não tava comitando na cara dele, né? Não. Tava. Ah, tá. Tava. Boa, guys. Dá stalk. Não, falou que o Godchunk mentiu também, cara. Não, mas é que ele... ele não veio stalkeando, por isso que eu disse que não, né? Tipo, tá 68, mano. Ele só veio andando, né? Tava mentiroso. 30 não, ele começou depois, né? Tá bom. Enfim, CPU, tô desculpa. Tá dando W, esse cara. Fazendo é louco. Fazendo 4. Meu Deus. Ah, não, deu tanato pra ele, velho. Cara, é 3. 4 genes avançados, mano. Tá muito safe. A última vez que a gente falou isso, o Play fez 9 hook. O RNG do 1 e 4 tá forte, tá? Aqui no 6 e 9 não tem nada. Foi 6, tá? Tá, dei pré-live pra LT. Ficou 80, meu gente. Popei 8. Ele tá indo pro 8. Se quiser reset, kit 4, tô no gen. Tá, tô aí, né? Botei 9. Dropei o kit aqui no gen. Eu stealthei no gen, não me achou. Tá, consegue dar calça ele DC9? Não tenho visão. Me achou. Tá. Vai pegar esse stack pra caramba. Mas ele não tá me stalkeando, não. Cara, eu acho melhor... Vocês estão em gen? Descendo, tô no gen do 4, eu tô. Tá, eu vou ter que deixar 9-9. Tô com ele numa pedra do 8 aqui. Já, tá? Sim, eu só sei que o /2 tá 9-9, mas que senão eu vou travar seu gen. Ok, ok. Eu vou atravessar e vou poupar ele. Aí vai ficar o 9-9-9. Ele vai pegar 25 stack em mim aqui, mano. Parece o Mohawk do Bubba do Feno! Eu saí do gen, o Stanley tá no gen do 4. Ó, ele chutou o gen, tá aqui. Não tá 9-9 mais não. Tá comigo na jungle aqui. Tá, 80. Fazendo 7 agora, 7/8. Cadê ele, mano? Ah, ele virou em mim. Tô cuidado, tá? Cuidado, tá? Ele tá com 3 stack, ele tá com 3 stack. Ok. Tá, eu vou poupar um. Pera, tem 2 gen 9-9?
Tinha, não tem mais. Pode poupar o 9? Não, né? Só o 999. Ah, vai bloquear o gen do ninja, não vai? Com ele pro 7, correndo pra ele pro 7. Talvez ele comitinha no ninja. Tem um gen aqui perto do check no 5. Ali, cuidado. Eu terminei um gen do 99. Acho que ele pega esse talk em mim aqui. Peguei com o série 5 aqui. Não vem em mim. Será que ele me acha na pallet? Me achou. Comigo aqui no gen, tá? Também dupla 5, 6, tá? Aham. Ele tá com 3 stack do brincando com essa comida. Ele tá com 3 stack. Ok, eu tô 4 com ele. Provavelmente eu caio, tá? Nossa, olha a velocidade dele no alerta. Não tem como chegar em nada, eu só vou no canto de mapa. A gente tá 50 aqui, mano. É. Você pode estufar pro save, Stanley. Ah, o Stanley aqui! Nossa. Aí fodeu, mano. Os três juntos é foda. Caralho, velho. Ele tá indo pro meio do mapa, talvez ele vai pro trio. Tá indo trio. Tá indo aí. Ah, mano, vou comentar essa porra. Sim. Eu também ia sair, mas... Eu vou passar pro save do ninja. Foi pra você portão na check. Portão 7 e 9? É, portão do 9, sir. Eu vou salvar o ninja. Tô indo. Tá comigo um aqui, mano. Só vou fazer a boa e você sai. Tô no 6 agora, tá no... Ainda não cheguei. Eu posso correr pra 7 também. Não, bora 9. O ninja, o sir não tá lá já lá, não? Não chegando agora. Não, o Stanley tá com ele 1. Tá com o Stanley lá do outro lado. Sim, tá abrindo. Tá, se ele fica com o Stanley é 7 pontos. Vocês estão em 9? Tamo 9 já. Tá. Pode correr, ninja. O Stanley tenta hatch. Consegue hatch, Stanley? Vou tentar. Ele tá com 2 stacks do brincadeira com essa comida, né? Ninja dropou, né? Tá, pode. Tá, bora. Vamos embora só. Quer tentar o Kobe? É. Pera aí. Tem o Kobe. É o guardião, hein? Vou sair já os... Pera aí. Coisa aí. Como ele me achou agachado no gen, cara? A gente teve um início bom, ele demorou muito pra pegar os stalk. Demorou pra achar também. Também dá 20, também tá bom. Prejudicou bastante ele. Não, cara, o ninja mentiu pro capitão, mano. Não, é que de verdade, quando ele tava na check, ele não tava stalkeando ainda. Quando ele chegou pertinho do gen, que ele começou a dar uma stalkeada. Stanley, você calanga pro save? Stanley chegando no gen. O pior é que, tipo, o Stanley e o ninja junto, assim, o ninja falando, ah, não, aí do nada, assim, o Stanley só rindo, ah, sim, concordo. Tipo isso. Vocês comentaram na cara dele? Não, vamos jogar pro 2x0, cara. Bora to play. Boa sorte, bom game. Foco, força e fé, mano. Contra meu Vult aqui. O Ruinar tá num lugar bom, hein, mano. Não tem ninguém ali. Ou pode ter, né, mano? Não, nasceram 7. Você acha? Acho que não, mas... Ué, você não nasceu 3? Nasci 3. Então, porra, nasceu... Olha lá, tá todo mundo ali. Você viu a passada? Não vi. Não, era o Charm. Parece. O Wally estava lá, mano. No 7 então mesmo. Foram 4, né? Pode ter sido 4 spawn também. Do 7 pro 4. Não consigo ver, gente. Não dá mais pela espreita aqui. Será que não vai maratonar a gente, né, mano? Não, bom. Vamos aceitar seu corrupt to play. Eles acham que eu não vou achar eles? Calma aí, então. Eles estão lá pro 7 e 8, então. Sim. Já passou a metade do corrupto. Tá com seu arruinar também. Isso aqui é foda, né, mano? Foda de ele saber que tem arruinar aqui. Cacete, Elvis, mano. Cadê esses caras, velho? Dá uma procuradinha no 4. Certeza. Inacreditável. Tanto tempo que eu não tomei essa estratégia de ficar assim no corrupt. É até estranho. É pelos pontos que eles precisam, até faz sentido. Nice, se esconderam bem. Não acharam, boa. Bora, mano. Vocês vão querer trahardar a ponto de se esconder corrupt? Então vamos trahardar direito. Esconde headlight.
Nice to play. Acho que eu vou guivar ele. Tem uma boa. O que você acha? Uma boa guivar. Foda que eu tô sem rain. Vou só. Mas tá comer um pouquinho do stuff dele. Guivar. Eu já subo quase tudo. Porra, essa. É isso. Diabéis. O que será que estão fazendo GMS? Faço ideia, cara. Eles podem ter qualquer gen. Não sei onde eles têm o faro. Nossa. Achei a última aqui. Achei. Pera, Claudete. Cadê a Claudete que tava aqui, achei? Achei que eu ia tomar cash aí. Nossa, Dead Zone, tadinha, velho. Qual que é o plano dela? Se fodeu, mano. Ela ficou aí, mano, em vez de tentar meter o pé. Talvez você tome outro gen, que é aquele avançado 4, 5. Não, se passa, toma mais 2, velho. O incondition é matar e você consegue? É qual o problema? 4 hook, basicamente. Ah. Vamos ver se esse cara tanca agora o Myers em um P3. O P3 quê? É foda. É, Myers em nível 3. P3. Eita, quer tomar menos 3? Falei errado, mano. Só vai campar essa jungle. Sim. Tem pallet aqui ainda? Deve ter. É. Nice. Não esquece de deserar ela pro 9, tá? Pro outro lado. Isso. Acabou os loucos. Ela tem só a long roll lá. Mas ela chega, mas você pula rápido e derruba ela. Morreu. Meu Deus, olha esse boneco pulando, cara. Só vai pular. Não pulou. Nossa, eu muito pularia. Eu quero só garantir stack do meu Yoshi. Qualquer coisa se der merda. Tá certo. Vou querer comentar aquele gem já. Meus stacks. Só garantir agora. Struggle também, né? É, struggle basicamente vai. Você acha melhor acampar ou vou pro jogo? Ah, tem no Yacht que eles não ativaram ainda, né? É. Dos stack. O galera, garantir a morte ele ganha, né? Eles fizeram quanto? Foi 3 hooks ou 4 dele? 2 hooks se ela morrer 4. Ah, é verdade. Foi então. Ah, tipo, ele pode garantir a morte dela, mano. Eles fizeram só 5 pontos. Achei o B. Só não ativaram no Yacht ainda. É, mas enganchou o Bill, acabou. Por que será que eles não ativaram? Morreu o Bill. Ativaram agora. Não tem pallet aí. Você busca. Bill? Nossa, ele também achou que você buscava. Mano, você buscava. É que é o 2-play, né, mano? Sim, exatamente. Jurei que o 2-play ia bater. Ah, só campo o Bill agora e acabou, mano. Eu não teria essa frieza. Pô, eles jogaram bem pra caralho, mano. Eles tafaram com o Rupt, né, mano? Achei.
Até sei. Não, eles jogaram muito bem, mano. Pouparam o Gen saíram muito rápido, velho. Fasts, fasts. Eles tentaram fazer o melhor possível, né? Essa estratégia de esconder Corrupt foi do cara. É que eu sou burro também, né, mano? Podia ter ido pro set pau dura ali. Não, mas eu não entendo. Tem o Fênix de nascer longe junto. É, e o então, Play não vai lá pro longe, mano. Junto. Ô burro, eu esqueço que tem essa oferenda, mano. A única coisa que eu penso quando eu tô jogando é só na minha play, que eu tenho que enganchar e é isso. Não tem muito o que eles fazerem aqui, mano. Você tem que só ser. Tio Play indo voltando, muito bom. Que isso, cara? Tá aí, Tio Play. Mata o Bill, mano. Bill merece mata morrer. O Bill, mano. Hesitaram a Nia, mano. Os pares tentam save. Eita! Savezinho? Não, né, burro. Inacreditável. Savezinho maroto? Será? Nossa, vamos dar T-Bag no portal. Vamos chamar X1. Certeza que a Isadora tá parada lá pra dar T-Bag, mano. Ela vai dar T-Bag. Ah lá, olha lá.